O município de Alto Garça também fez a doação, mas foi um kit básico, porque nós compramos esse material final do ano passado. Como a nossa dotação orçamentária ela estava meio apertada, a gente não conseguiu comprar um kit assim muito grande, vamos dizer, com vários itens, mas foi doado sim aos alunos, né, com exceção da creche e do pré-escola. Então, de acordo com a necessidade, a diretora da creche, da pré-escola, está fazendo a entrega dos materiais. Mas para o fundamental, todos receberam o kit. E para o segundo semestre agora, nós estamos adquirindo um kit mais, com mais itens.